Fala galera, tá começando mais um vídeo aqui no canal. Desculpa a falta de resolução de imagem, a pouca iluminação, eu tô dentro do carro. Tá chovendo muito agora, faltam poucos minutos pro furacão Irma tá chegando. Já é de madrugada, eu vou sair agora aqui de casa pra filmar pra vocês como é que tá a rua, como é que estão as coisas. Eu não podia estar fazendo isso, não pode sair, já deu o toque de recolher. Vou tentar filmar o mais rápido possível o que eu conseguir, eu não posso ir muito longe. Então não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações, compartilhar com a galera, deixar o seu comentário. E é isso, gente, roda a vinheta. Tô saindo da garagem de casa agora, vou filmar pra vocês até onde eu consegui ir, tá bom? Eu vou tentar dar uma volta aqui no condomínio. Vocês já vão perceber o fluxo de chuva agora. Gente, a situação aqui tá bem tensa, tá ventando demais. Eu tô percebendo o pessoal super preocupado. As janelas estão todas tampadas das casas. E eu vou tentar filmar pra vocês aqui na medida do possível, até onde eu puder ir, como eu falei pra vocês. Gente, tô na sacada do apartamento agora, se liga o tornado chegando, olha isso. Dá pra enxergar o vento, gente, por causa da quantidade de água. Fora que tá dando vários flashes de relâmpago. Galera, a gente tá em casa agora, eu vou mostrar pra vocês pela câmera de segurança como é que tá na rua. Agora a gente não pode mais sair, mas a gente tem um sistema da câmera aqui, tá vendo, ó? Isso aqui é a imagem agora real de como tá a rua. Não sei se vocês conseguem enxergar as gotinhas de chuva, tipo, super rápida por causa do vento, parecendo flash, meu filho. Mais rápido que o jato, jovem. Bom, galera, eu vou sair de casa aqui pra gravar pra vocês o furacão agora. Ele tá realmente bem próximo da gente, já tá um vento super forte. Eu vou virar a câmera aqui, mas vou gravar esse pedacinho aqui do abrindo a porta pra vocês verem a pressão que já tá fazendo o vento. Olha isso. Gente, o vento já tá super forte. Tá chovendo muito. Tipo, no meio. Não sei se vocês conseguem enxergar a água andando aqui no asfalto. Tá chovendo muito. Tipo, é absurdo a chuva e a velocidade aqui do vento.
Eu não vou conseguir gravar mais do que isso aqui pra vocês. Eu vou entrar em casa porque já tá super arriscado. E agora é Deus por todos nós, gente. Obrigado.